E aí, pessoal, bora para mais um desafio? Vamos ver se vocês conseguem. Dá uma olhadinha aqui no piso. Tá vendo os quadradinhos? Então, você avança aqui, ó, dentro, pisa fora. Pisa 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 dentro e pisa fora. Beleza? Quantos que vocês vão ter que fazer isso? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí, eu quero ver vocês fazerem tudo isso aqui no menor tempo possível. Vamos ver se vocês conseguem fazer em menos de 7 segundos. Beleza? Valeu!